E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo? Band! É, pessoal, hoje é sexta-feira, hein? Localização do Shur, bora! Hoje é sexta-feira, bota pra torar! Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Ok, vamos lá. Abre o navegador. Nesso. Opa, lá em cima, lá em cima. Tuba do Observador. Eu conheço, é um desenho. Caverna do Dragão. Caverna do Dragão. Tem um observador lá, bora. Das antigas. Partiu. Opa, chegamos, hein? Vamos pegar nossa motoca aqui e acelerar. Boa, boa, boa. Opa. Já estão tirando em mim, mas deixa eu fugir aqui, ó. Opa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aí. E aí, Shur, vira pra cá, maluco. São dos nove. Opa. Novos, beleza. Um engrama exótico. Vamos lá. Adquirir, adquirir. Era vontade dos nós. Acontece isso aqui, mano. Veste tática de dançarino. Regime de Rus. Regime Surus. Ó, oh, bacana, hein? Olha esse aqui. Dados da cabeça duras. Dados. Radar de cabeças duras. É pra quem quer caçador. Não me interessa. Não me interessa. Rastro em cinzas. Classe Titã. É, eu vou pegar porque tem aqui, mas eu nunca joguei com esse cara. Tá bom, vamos pegar. Esse capacete que eu já tenho. Véu da apoteose. Ué, é carnaval? Ué. Ué. Bora, vamos ver aqui o que, que tem mais aqui pra gente no Shur. Ah, cifra exótica, xenologia. Vamos adquirir aqui, né, parceiro? Opa, tem uns vestimentos aqui, vou adquirir, hein? Ó, oh. Porque eu tenho que liberar. Não há espaço? Chá comigo, ó, oh, pessoal. Vou pegar essa vestimenta aqui. Beleza, agora não vai dar pra pegar porque tá cheio aqui em alguns lugares, beleza? É isso aí, pessoal, a localização do Shur. Ele tá onde mesmo? Aqui? É isso aí, pessoal. Se você gostou da dica aí, dá um joinha, compartilha, se inscreva no canal. Band! De todo o povo brasileiro,